Vocês que estão assistindo, tem gente assistindo, tem Audiência que hoje, hein? Assistindo é. o, prim, o, o primo Cast, gente, olha a gata. Olha Bedu, a gata. você pode acompanhar o Giovanni? gente vai continuar só com a Mikaela. Eu vou ficar, por favor. Retirem ele daqui. Ai, ai. Mas vamos lá, gente. Você que está em casa, você vai nesse momento pegar uma caneta. Essa caneta, ela tem que ser preta, porque tem técnicos. E a que mostra... dama? <laughs> é brincadeira, gente. É brincadeira. Pega essa caneta. Você vai colocar ela na boca, assim. Ah, é assim? É. De frente, não é de lado. Você que está ouvindo a gente no podcast, fazer aqui uma narração, uhum. você vai pegar a caneta e colocar de frente, não de lado, porque Aí de sim. lado sim pode Lutei. causar lesão. Ah, tá, entendi. Ah, e também não é para morder forte, é só para posicionar. Nos dentes, assim. é, nos gente... dentes, viu? Aí, gente? De frente, Olha só, quando você põe a caneta na boca, você vai falar de 1 a 12 e depois os meses do ano se esforçando hum. para ser compreendido. Ou seja, movimenta é muito os músculos da faixa. Hum, deu tá. pra entender o que eu tô um, falando? Dois, Sim. Deu. Calma, vamos fazer ah, junto? Vai, vamos. Então vamos lá. Já. Um, um, dois, dois, dois três, três seis, quatro, cinco, cinco seis, seis, sete, seis, oito, oito, nove, dez, nove, dez, dez onze, doze. tá atrasada, tá atrasada aqui. Doze, seis, E daí depois você fala os meses será? do ano. Até quando? Gente, se você faz isso antes de uma palestra. Antes de um podcast, Janeiro, antes de uma live. fevereiro... Não, se você falar Perfeito. agora sem os mesmos do ano sem a caneta, você vai notar uma melhora automática. Então, a gente, de fato, faz sempre isso. Para quem não sabe, agora eu estou falando. Para quem tá só ouvindo, eu estou com a caneta na boca. <laughs> Destravou completamente. Inclusive, a gente tem um passo a passo... Para gagueiro, isso ajudaria ou não? É mais específico. Olha, caso de Gabi, a gente recomenda a faca e a pedra. Não, <laughs> a mesmo. gente recomenda a fono. A porque aí é uma questão fisiológica, entendeu? A fono lida com essa questão fisiológica da voz. Qual que é a nossa vibe? O Dale Carnegie, quando ele escreveu o livro Como Falar em Público e Influenciar Pessoas no Mundo dos Negócios, que é um da capa amarela, geralmente o pessoal só conhece o da capa azul, né? O Como Fazer Amigos. Esse do Como Falar em Público é uma gema escondida. Pode ler que é matador. Ele vai falar uma coisa muito legal. Ele faz uma retrospectiva. O Dale Carnegie é o cara. Ele é o pai da oratória moderna. O primeiro curso de oratória que ele ministrou na vida foi em 1912. Nossa. Então imagina como o cara era visionário. Em 1912 ele chegou assim e falou... Gente, olha o tanto de empresário que não consegue transmitir as suas ideias, um raciocínio lógico, sem é. travar, que tem nervosismo. E daí ele falava... Olha, oratória, até esse nome né, meio antigo... Oratória antes ela era vista como ou uma arte que estava relacionada às regras de retórica dos oradores de tribuna que falavam de modo eloquente então era algo bem complicado e você tinha a oratória relacionada à parte fisiológica mecânica da dicção que era o trabalho dos fones chegou o Dale Carnegie e ele que popularizou a noção de oratória como Habilidade, que qualquer pessoa minimamente inteligente pode aprender. Então é isso que a gente ensina. Por isso que o trabalho não se confunde com a fone. Na verdade, os dois se completam. Uhum. O oratório é sobre como você realmente falar de forma clara, confiante e convincente. É isso que a gente ensina. E a técnica da dicção é uma, inclusive, dos sete passos de rotina de preparação pré-palestra que a gente faz. Tem sete passos que a gente sempre faz para aumentar a performance, seja num palco, numa live. E se você quiser, eu posso falar pro pessoal como eles conseguem essa técnica. Sim, por favor. O pessoal que tá aí no YouTube, que está no Spotify, se você for lá no Instagram, arrobael Professor da Oratória, ELP, é o primeiro que aparece. Se você for simplesmente no direct mandar hashtag rotina, chega esses passos para você de como fazer a, pro, a rotina de preparação para palestra, que inclusive a gente, a gente faz com as nossas alunas. Uhum. Natália Built é uma aluna nossa, muito ilustre a gente faz as palestras dela, roteiriza e treina ela presencialmente. E a gente sempre faz esse passo a passo. Então você vai estar tá fazendo o mesmo passo a passo da Natália Vilt. Inclusive hum. já já depois da parte mais básica a gente fala uns segredinhos de como ser aplaudido de pé em palestras. Tá, mas antes eu queria voltar que eu quero lembrar qual foi a dica que você me deu. Hum. Ah, ou você não usa mais essa essa dica. Uso, uso é a melhor muito. que tem. Ah, ah então, a, a, a que guia. É que guia a minha vida. No dia eu falei, né? Novamente reitero, para mim a maior técnica de comunicação é você saber contar a sua própria história de forma impactante e emocionante.